Pensando em trocar os móveis? O Brick Ibirapuitã oferece para você produtos de qualidade, novos e usados, com um preço que cabe no seu bolso. Vá agora mesmo na nossa loja e compre o produto que você precisa para a sua casa. Brick Ibirapuitã, o lugar certo para você comprar. A casa da Avenida Assis Brasil, que era conhecida historicamente na cidade, foi demolida nessa semana. A casa chamava a atenção de quem passava por estar inclinada. No local funcionava um brechó de propriedade da senhora Odete Kran. Segundo a dona Odete, a casa é da família há mais de 40 anos e no local funcionava uma alfaiataria, que depois passou a ser o brechó de roupas. Recentemente, a Prefeitura Municipal notificou os proprietários do risco de queda da casa, que era conhecida como a Casa de Pisa, fazendo referência à Torre de Pisa na Itália. Nesta semana, a família demoliu a casa, que deverá dar um lugar a uma nova residência.